de Andê aqui no Feminíssima. E hoje a gente vai falar da novidade da semana da Andê, que são as peças que restavam do doce de leite, que restavam para vir, não é, Ana? Isso, que é a caixa réu e a blusa regata com gola. Tá, e essa cor é uma cor muito coringa, muito chique, e ela tá super em alta, não é? Todos os tons de marrom estão em alta, e esse aqui, ele tem uma elegância nessa cor. Ela é linda. E ela combina com tudo. Vai do jeans, do branco, do marrom, do bordô, preto, é tudo. A gente consegue usar com tudo. Tudo, é uma cor neutra, né? É, tu sabe, Ana, assim, ó, se vale... E eu sei que para vocês é importante a gente dar esse feedback. Gente, eu uso direto essa cor, de tanto que eu tô apaixonada, assim, por ela. É, ela é maravilhosa. Vamos falar de preços, Ana? Vamos falar de preços. Essa aqui tá R$79,90. R$79,90. Uma gola confortável. A caixa réu de gola alta, gente, a malha maravilhosa. A caixa réu de manga cavada. R$69,90 e a calça R$129,90. Tem como perder? Não tem. Gente, é só aqui que vocês têm a chance, só na Andê, de comprar a preço de fábrica. Sem atravessador, porque eu tenho certeza que não encontra produto básico por esse valor e com essa qualidade. A Andê, assim, ó, trabalha com todos aqueles básicos que a gente precisa. Hoje estamos mostrando essas peças, mas tem muito mais. Tem outras cores, tem também infantil, tem pijaminhas, enfim, você tem que entrar em contato com a Andê para se informar dos produtos que a Andê trabalha. E do que tem por vir, não é, Ana? Que sempre tem novidade. Vai planejando o que tem que comprar, não é? A gente está sempre em criação. É, mas tem que correr, eu vou avisar por quê. Porque a Andê não trabalha com uma quantidade enorme. Ela trabalha com uma quantidade limitada para ter sempre novidades básicas para nós. Então, gostou dessa cor? Corre, já garante a tua, quer dar de presente, aproveita e dá, porque o preço é muito bom. E tem que correr, né, Ana? Não tem outra. Se não vai perder, né? É verdade. As térmicas já não tem mais. E são maravilhosas. E são, né, maravilhosas, é. Semana que vem tem mais Andê para vocês.